Een discussie om bijata lano bisa ku pabo hanyong kandidat grandi di sumanang mense tinha preparasyon. Ando tapi sa ide nge fase novo ora ki lo bai binien nang ku lo ta lano bisa lideri proyekto ku ta esa ita unde exigencia na esa ita kobiano atuma decisyon ga abri beje ku kaminda junto ku lano bisa RNO po bai ting miyo control y dedicación también para postigar en el fondo. ¿No? Entonces ahí está parte y manera más visa, nos como gobierno está trabajando duro para así nos por haya más fondo, para sobre cubotir más fondo, para por así más. Entonces en el momento no, aquí como bonero mes, no tiene candidato y fondo no, ahí, entonces ahí está el proyecto no, que nos está haciendo junto con Landa, está sumergido el fondo no, ahí, que nos por así más no, nos camina. No. Quanta é isso não que tem prioridade para você? Bom, agora aqui na banda de escola, nós supomos também, já que na banda também cai Amsterdam, tem também cai a banda de Napa, essa aí também construção agora aqui, e tem isso na Rincón também, com o Lomes Beuara assim. Então, nossa queda também, com o rondô de nosso hospital também, nossa queda com o Lomes Beuara uma prioridade também, sobre a ainda que bem, é o hospital lota full claro, maneira não se compreende e me dá querer que lota bom também para rondô de hospital, botar um bom infraestrutura. Tem um tempo que solucionar o problema na aí situação na de buraco na que com aí você está touch up na toch, lo que da toch atender para manter nete hora que da claro. Sim, esse aí está correto, lo segui, e é buraco na. Tem um momento que o time caminha mais tarde de chá. Esse aí, se está cobiando o dinheiro mesmo, se é assim, para sobre a montanha, fundo, foi olhando para o dinheiro no buraco, que é a nossa mesa, sim, crê essa aí de nosso pressuposto e nós estamos fazendo o nosso máximo para cada dia, para o fundo livre para nós por assistir aqui. Um tique mais paciente. Sim, um tique mais paciente, me compreender, mas me quero estar junto, nós cinco assim, e com pouco a pouco nós podemos chegar dentro de algum ano, nós temos. Nós caminhamos, o bom direito.